E agora, você acompanha pela Rádio Rio de Janeiro o programa Estudo das Obras de André Luiz. Vamos refletir sobre o livro Mecanismos da Mediunidade. Produção e apresentação, Deusa Nogueira. Amigos, irmãos, ouvintes da Rádio de Janeiro, hoje nós vamos encerrando esse capítulo 16 da obra Mecanismos da Mediunidade, de André Luiz. O título é Fenômeno Magnético da Vida Humana, o título do capítulo. E o título do nosso estudo de hoje é Gradação das Obsessões. E aí a gente primeiro vai partir para o conceito de obsessão, que é bem trazido no Livro dos Médiuns, né, por Kardec. E é logo no capítulo 23 da segunda parte, em que ele fala assim, no item 237. Entre os enganos que a prática do espiritismo apresenta, deve-se colocar em primeiro lugar a obsessão. E aí ele vem para o conceito, isto é, o domínio que alguns espíritos sabem exercer sobre certas pessoas. Ela nunca ocorre, senão através dos espíritos inferiores, que procuram dominar. Os bons espíritos não infligem qualquer constrangimento, aconselham, combatem a influência dos maus e, se não os ouvem, retiram-se. Os maus, ao contrário, ligam-se àqueles aos quais encontram ponto de contato. Se chegam a dominar alguém, identificam-se com o próprio espírito deste e o conduzem como uma verdadeira criança. E aí ele vem trazendo assim, ó, a obsessão apresenta caracteres diversos que é necessário distinguir e que resultam do grau de constrangimento e da natureza dos efeitos que ela produz. A palavra obsessão é, de certa maneira, um termo genérico através do qual designa-se este gênero de fenômeno, cujas, aí ele vai dizendo as variedades, né? São obsessão simples, a fascinação e a subjugação. E aqui, o nosso tema é sobre gradação das obsessões. E aí André Luiz nos fala assim, muitas vezes, em nossos estados de tensão deliberada, inclinamo-nos para as forças violentas que se nos insinuam no halo psíquico, aí criando fermentações infelizes que resultam em atitudes de cólera arrasadora, pelas quais, desprevenidamente, nos transformamos na vida em médium de ações delituosas, arrastado nos fenômenos de associação dos agentes mento eletromagnéticos da mesma natureza, semelhantes aos que caracterizam as explosões de recursos químicos nas conhecidas reações de cadeia. Então, eu vou pegar aqui algumas palavras-chave. Ele fala em estados de tensão deliberada. O que é isso, gente? A nossa tensão, o nosso estado de tensão está relacionado ao ponto de vista em que eu vejo a vida. E esse ponto de vista, Kardec, ele traz assim perfeitamente, lindamente para todos nós, para a nossa apreciação, para o nosso exame. No Evangelho segundo o Espiritismo, o ponto de vista. E é no Evangelho, segundo o Espiritismo, capítulo 2, Meu Reino Não É Desse Mundo, a gente tem, não é? É logo no item 5, ponto de vista, em que Kardec fala assim, ó, a ideia clara e precisa que se faz da vida futura dá uma fé inabalável no futuro. E essa fé tem consequências imensas sobre a moralização dos homens, visto que ela muda completamente o ponto de vista sobre o qual eles encaram a vida terrestre. Oh, meu Deus do céu! Nós estamos vivendo muitas novidades, muitos eventos, muitas questões que a maioria de nós nunca passou.
E aí eu tenho que pensar o seguinte, sob que ponto de vista eu estou vendo esses fatos? No outro dia mesmo, se falava, se comentava sobre a desencarnação de determinada cantora. 26 anos, foi muito falado, noticiado e tudo, e houve uma grande comoção. E uma grande comoção ligada, assim, à idade, né? Ah, logo agora que ela estava no auge do sucesso. Logo agora que ela tinha teve sucesso sob uma dieta. Logo agora. E aí a gente tem que pensar assim, se essa, a minha visão é da pessoa como espírito, que teve lá um determinado papel, né? Fez lá determinada tarefa. Ou se eu olho como encarnado, porque como encarnado tem um subdiscurso que fala assim, logo agora que ela estava rica, logo agora que o corpo estava do jeito que ela queria, logo agora, e aí isso é o ponto de vista material, materialista. E foi muito interessante, está sendo muito falado, o exemplo que a mãe está dando. Mas o que acontece com a mãe? A mãe, ela tem uma religião, olha só, independente da visão religiosa, mas ela tem uma ideia de Deus. E ela agradeceu o tempo que Deus permitiu que a filha estivesse. Mas essa ideia, essa visão do futuro, e aí ela tem a visão do céu, ela tem a visão que a doutrina passou para ela. Mas de qualquer maneira, meus amigos, é uma visão de futuro diferente daqueles que estão ligados à questão material, que é o hedonismo, né? A questão de gozar de toda a vida material como se fosse único papel, a única questão aproveitável para o espírito. E é essa questão, do meu ponto de vista, que vai fazer com que eu crie estado de tensão. Eu fico muito tensa em relação ao sucesso material. Eu fico muito tensa em função do que vão pensar de mim. Eu fico muito tensa em função dessas metas que a sociedade coloca como ideais. Então, eu crio esse estado de tensão e é deliberado. Por quê? Porque, na verdade, quem cria sou eu, não é o outro que cria, não. Mas isso faz com que eu entre num estado de tensão, num estado de agressividade, que vai me inclinar para forças violentas. Porque eu falo assim, custe o que custar, eu tenho que conseguir. Custe o que custar, vai ser desse jeito. Então, essa visão faz com que eu me incline para as forças violentas. Essa criação dessas forças violentas vão estar no meu aulo psíquico, na minha aura, vão criar fermentações infelizes, porque eu vou ficar muito tensa, e muito tensa eu vou ficar nessa cólera arrasadora, e essa cólera pode ser em relação ao outro, e até em relação a mim mesma, no momento que eu não me aceito, no momento que eu não me acolho, e aí a gente vai se transformando, né, em médios de ações delituosas, porque a gente vai se associar a esses agentes mento-eletromagnéticos da mesma natureza. E a gente, ele diz que é semelhante aos que caracterizam as explosões de recursos químicos nas conhecidas reações de cadeia. Porque assim como eu estou vibrando nessa faixa da materialidade, do materialismo, vamos entender isso, meus amigos. Não é pelo espírito estar desencarnado que ele estará desmaterializado. Então ele vibra nessa mesma faixa, na faixa do sucesso, na faixa do sucesso, na faixa da expressão da vida material, do prazer. E muitas vezes até se autoviolentando, se autocontrariando, porque a sua atitude não está dando aquele resultado, muitas vezes até sem perceber a própria questão da desencarnação, sem perceber outros horizontes. Quantas vezes, meus amigos, que nós olhamos a nossa vida e assim, puxa, eu não fiz nada, minha vida foi um fracasso.
porque a nossa visão é materialista. A nossa visão está materializada. E a gente cria esse estado de tensão em muitas situações, meus amigos, não observamos o que está à nossa volta. O que está à nossa volta que pode ser feito. O que está à nossa volta que já foi feito. A colaboração de amigos encarnados e desencarnados. A gente não consegue observar esse grande movimento da vida. E não observando esse grande movimento da vida, a gente acaba entrando nas expressões da infelicidade. A gente acaba atraindo infelizes. E a gente, através dessas atitudes de cólera arrasadora, nós entramos naquilo que a Joana de Ângeles fala, que são os infelizes infelicitadores. Olha só, nos transformamos em pessoas assim, infelizes infelicitadores, em função de fatos que, na verdade, eles não são, estão sendo vistos como eles são, mas sim eles estão presos a um campo de visão, a um campo limitado de visão. E isso, com certeza, nos perturba muito, muito, muito na nossa caminhada. E aí é assim que André Luiz ele começa a trazer esse processo de obsessão, começando pela auto-obsessão. Por essa ideia fixa, por essa dificuldade em absorver um novo conteúdo. E aí Kardec fala no livro dos Médiuns, na 238. A obsessão simples ocorre quando o espírito malévolo impõe-se ao médium, esmiscui-se nas comunicações que recebe a sua revelia, impede de comunicar-se com outros espíritos e substitui-se aqueles que são evocados. E aí, pulando um parágrafo, ele diz, obsessão simples, o médium sabe muito bem que está envolvido com o espírito enganador e este não se esconde, de forma alguma dissimula suas más intenções e seus desejos de contrariar. Então a criatura percebe assim, teve uma expressão, nada está certo comigo, parece que eu estou numa maré de azar. E aí a criatura sabe que não está bem, mas ela não consegue se desvencilhar porque ela está o quê? Nesse estado de tensão deliberado. Muitas vezes até a criatura não está querendo que aquele estado passe. Aquilo ocupa o seu tempo, aquilo ocupa o seu espaço. E é, por incrível que pareça, meus amigos, de uma certa forma, até agradável a ele. E assim estamos nós, amigos ouvintes da Rádio Rio de Janeiro. E nesse estudo das obras de André Luiz, que nós estamos aqui por essas ondas amadas, né, da Rádio Rio de Janeiro, cinquentenárias da Rádio Rio de Janeiro, estamos estudando mecanismos da mediunidade. Nesse momento, estudando, encerrando o capítulo 16, em que ele fala o fenômeno magnético da vida humana, no subtema Gradação das Obsessões. E ele começa falando sobre essa auto-obsessão. E para depois, ele e concluindo lindamente, é assim que somos, por vezes, loucos temporários, grandes obsidiados de alguns minutos, alienados mentais e marcadas circunstâncias de lugar ou de tempo, ou ainda, doentes do raciocínio em crises periódicas, médiuns lastimáveis da desarmonia, pela nossa permanência longa, em reflexo condicionados viciosos, adquirindo compromissos de grave teor nos atos menos felizes que praticamos, semiconscientemente, sugestionados uns pelos outros, porquanto, perante a lei, a nossa vontade é responsável em todos os nossos problemas de sintonia. E aí vamos voltar para ver se isso não acontece, gente. Somos, por vezes, loucos temporários. Quantas vezes que a gente comete um ato e fala assim, meu Deus, que loucura que eu fiz. Onde é que eu estava com a minha cabeça quando... Não é? E esse quando, uma reticência para cada um de nós
analisar no seu dia a dia, na intimidade ou na vida social. Aquele momento que ele fala assim, olha que loucura, como é que eu pude pensar assim? Como é que eu pude agir assim? Como é que eu entrei naquela faixa? Nem sei, meu Deus, que coisa estranha, mas é alguma coisa rápido, é o temporário. Pode ser um tempo de algumas horas, de algum, às vezes até de alguns dias. Às vezes até ele fala assim, meu Deus, olha como é que aquela semana eu passei daquele jeito. E a gente começa muitas vezes a procurar uma causa externa, uma justificativa externa para aquele estado de desequilíbrio, né? Grandes obsidiados de alguns minutos. Às vezes, meus amigos, por alguns minutos, aquele pensamento, aquela ideia fixa nos atormenta, dando consequências, assim, muito danosas. Às vezes, aquele minuto, aquela hora, vai comprometer, muitas vezes, até um projeto que estávamos empenhado. Certa feita, uma pessoa falou assim, interessante, eu estava tão enquadrada aqui nas obras do centro, nas obras sociais, e aí ela falava da Malé, falava no Leon Denis, e de repente eu não sei o que deu na minha cabeça, que eu comecei a achar que era demais, que eu comecei a achar que era desnecessário, e aqueles minutos em que eu fiquei com aquela ideia fez com que eu fosse me desvinculando de todas as atividades, foi fazendo com que eu rompesse a minha disciplina de frequentadora da casa e de trabalhadora da casa. Olha só, meus amigos, grandes obsidiados de alguns minutos. O processo, ele não rendeu. Interessante, o processo não rendeu. Tanto não rendeu que ela voltou à casa, né? E ela possuía até conteúdo intelectual, conteúdo de base, de estudos, para um posicionamento melhor. Tanto que ela identificou. Mas aquele minuto, aqueles minutos foram, assim, fundamentais para que ela tomasse mais decisões na sua vida. Então, grandes obsidiados de alguns minutos, alienados mentais e marcadas circunstâncias de lugar ou de tempo. Quantas situações na nossa vida particular, na nossa vida doméstica, na nossa vida profissional, na nossa vida social, na nossa vida religiosa, a gente não se deu conta de que aquilo aconteceu. E quando alguém nos fala, quando alguém comenta, é como que, às vezes até presentes fisicamente naquele ambiente, nós estávamos ausentes espiritualmente, alienados. E isso fez com que fôssemos excluídos ou com que dessemos respostas totalmente incoerentes com aquele acontecimento, com aquele fato, com aquela circunstância. E ele fala, né? Ou ainda, doente do raciocínio em crises periódicas. Sabe aquela situação em que a gente não consegue raciocinar? E muitas vezes é uma situação muito simples e a gente fica parado. Algumas confusões que a gente acaba fazendo. Mesclando informações, mesclando até objetos mesmo, a gente faz aquela confusão. Porque a gente não consegue raciocinar. É como se a gente entrasse numa crise. E eu observo muito isso, muitas situações, em que você lê um texto, aquele texto já é do seu conhecimento, mas você não consegue raciocinar em cima dele. Você entra numa crise periódica. Então, o que ele diz? Doente do raciocínio em crises periódicas. E aí, daqui a pouco, aquilo passa. E muitas vezes, até para certos assuntos, para certos setores, eu não consigo raciocinar em função daquilo, daquele fato. Mas aí, no outro, eu consigo. Mas outras situações, eu entro numa crise mesmo. Eu falo assim, não estou conseguindo pensar em nada.
E às vezes a pessoa até fala assim, ela não vem falar comigo não, quando eu estou com cabeça para pensar em nada. É esse doente do raciocínio numa crise periódica. E ele traz mais um pouquinho pra gente. Médiuns lastimáveis da desarmonia. Ah, meu Deus. Quantas vezes a gente é essa criatura que traz a desarmonia no ambiente. Através de interpretações falseadas, né? Através de determinadas cismas. De determinadas situações que só a gente vê, o outro não vê. E aí eu acho até que eu vejo porque eu sou superior ao outro. Olha o orgulho estando sobressaindo aí. E eu acabo criando desarmonia, criando a desconfiança, né? Criando até rupturas. Rupturas que vão ser prejudiciais para mim e podem ser prejudiciais também para o meu próximo, para o ambiente que eu estou. Ao invés de levar o progresso, eu acabo levando a dissidência, a dissensão, né? Então ele diz, né? Por que isso acontece? Pela permanência longa em reflexos condicionados viciosos. Vamos nos lembrar que no subtema anterior, ele falou sobre perseverança no bem. Olha a expressão. É imprescindível recordar o impositivo da perseverança no bem. Mesmo que doa, porque senão a gente fica em campos viciosos. E por estarmos em campos, é muito interessante, viciado num setor, não quer dizer que esse processo obsessivo, que essa ideia fixa, vai ser exatamente daquele setor, não. Mas a gente abre campos para que outros setores da nossa vida sejam minados. E aí a gente adquire compromissos de grave teor nos atos menos felizes que nós praticamos. Essas atitudes, né, que é esses atos, esses comportamentos que nós muitas vezes assumimos e a gente fica um tempo assim, meu Deus, como é que foi isso? E a gente fica procurando essa história. É nessa permanência, mas ela fala longa. Ele fala, André Luiz fala longa. A permanência longa, reflexos condicionados viciosos. Então, gente, a gente pode entrar nessa faixa? Pode. A questão é a gente não permanecer. É a gente recordar o impositivo da perseverança no bem. Porque esses reflexos condicionados viciosos vai fazer com que a gente adquira compromisso de grave teor nos atos menos felizes que praticamos semi-inconscientemente. Sugestionados uns pelos outros. E essa sugestão pode ser entre encarnados e entre encarnados e desencarnados. É uma faixa vibratória, um ambiente vibratório. E a gente acaba um sugestionando o outro. Isso são condicionamentos, reflexos condicionados viciosos. Essa influência não será boa. Ela vai trazer essa loucura temporária, a obsessão de alguns minutos, as alienações mentais, né? Em determinados locais do tempo, doente do raciocínio, doença, vai trazer algo que não é bom. E aí, mas ele diz, porque porquanto perante a lei, nossa vontade é responsável em todos os nossos problemas de sintonia. Então, como é que eu posso trabalhar essa minha vontade? Eu tenho que recordar o impositivo de perseverança no bem. Então, mesmo que a gente caia, porque em muitas situações, meus amigos, a gente sabe que não consegue. A gente não consegue se manter 24 horas no bem. Mas se eu já consigo manter 5 minutos, eu posso ampliar, a minha vontade é soberana para ampliar mais. 5 minutos, eu posso passar para 10, eu posso passar para 15. E principalmente eu tenho essa consciência que na hora que eu caio, será sempre possível levantar, porque é da lei, o bem é da lei, é a supremacia da lei. Então eu caí com toda certeza, eu posso levantar, eu posso estar bem, eu posso estar feliz. Que a gente possa se entender como filho de Deus. Que a gente possa entender
essas leis todas, esse magnetismo todo, sendo criado para a nossa harmonia, para o nosso progresso. Que a gente não tenha medo de se analisar. Que a gente não tenha medo de ver, verificar as consequências das nossas atitudes. Para que a gente possa ter muita força de perseverar no bem. Muita paz. A Rádio Rio de Janeiro apresentou o programa Estudo das Obras de André Luiz. Produção e apresentação, Deusa Nogueira.